No tag de volta, hein, galera, antes de começar o vídeo, não se esqueça de baixar o OneFootball, o melhor aplicativo de futebol, o link tá na descrição, aqui vocês conseguem ver notícias sobre tudo que tá rolando, inclusive do caso aí do coronavírus, onde vários campeonatos estão sendo cancelados, inclusive aí Campeonato Paulista, Campeonato Gaúcho, Carioca e tudo mais. Então, baixa aí pra vocês não perderem nenhuma informação do mundo do futebol, beleza? E galera, vamos ver então agora um vídeo sobre brigas no futebol, as mais épicas brigas que já aconteceram no mundão do futebol. Então vamos assistir juntos agora. Certamente Neymar já deve ter tá metido. Será que o D'Alessandro não tá metido em alguma? Ou é só da Europa? Não sei, não cheguei a ver ainda tudo. Cristiano Ronaldo ele também já tinha se metido. Nossa, caralho. Vai ter a voadora do De Jong também, será? Música braba. Ó o Morata, brabo. Caramba. Olha aí que malandro, cara. Ah, parou, né, mano? Encostou no Cristiano Ronaldo e... Tá. Caramba, velho, olha o Dele Alli, não vi? Uau, não tinha visto aquela ali. Nossa. Que isso, mano. Olha o Richarlison, olha o pombo. Richarlison e Alexander Arnold. Mas também tem jogador ali que se faz, né, cara? Dá aquela favorecida, tá ligado? Ó. O Kroos ali, já pegou e caiu. Daí já dá briga, né, cara? Daí os caras já ficam irritados. Nossa, cara, é futebol americano isso, mano? Que isso, maluco? Velho, que isso? Eu nunca tinha visto esse lance, cara. Mkhitaryan? Nossa. Não é Mkhitaryan. Ó, Neymar. Que isso, cara? O cara foi estrangular o menino Ney ali, cara. Você é louco, mano. Nossa. Pra que isso, né, cara? Pra que isso aí? Deu um rapa no CR7 ali, cara. Os caras se passam, né, mano? Caralho. Meu Deus, cara. Nossa senhora. Vai dar ruim aí, hein? Bah, derrubou o treinador, por quê, mano? Bah, velho, nada a ver, cara. Pô, mano. Pô, fiquei com pena, cara. Bah, fiquei com pena full, velho. Pra que aquilo ali, né, cara? O que o treinador tem a ver, mano? E fazer daquele jeito covarde ali, mano. Ridículo, cara. Expulso na hora, certo, né? O Jorge Alba botou a mão na cara do João Félix. O Messi também se invocou aí com o João Félix. Ah, mano, o cara piar ali já querendo cantar de galo, como a gente fala aqui no sul, né, mano? Meu Deus, cara, caiu em cima do... Ah, o pobre do cara da imprensa, né? Martial brabo também, cara. Os caras, velho, invocado, mano. Lacazette. É foda, né, mano? Os caras não conseguem alcançar na velocidade, os caras partem pra agressão. Ó, tentou a meia-lua, não conseguiu. Tô bolado o Henderson ainda. Você é louco.
Meu Deus. Ó o Courtois ali, ó. Chamando a torcida, ó. Mandou um beijinho pra torcida ainda. Ó o Dele Alli, Dele Alli. Eu acho que ele é meio invocado. Nossa! Deu um golpe. Eu não sei o nome, se alguém souber o nome do golpe, comenta aí. Minha nossa. Cê é louco. Brabo demais, galera. Qual briga dali que vocês acharam a mais, sabe, punk mesmo aqui? Pô, mano, que isso, velho. Pra mim foi aquela do empurrão no treinador, cara. Meu Deus, cara, que bizarrice, cara, que bizarrice. Mas é isso aí, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Deixa o like, se inscreve no canal se vocês não conheciam ainda. O canal aí tá se reformulando, então preciso que bastante vocês se inscrevam e ativam os sininhos das notificações. Beleza, galera? Um forte abraço. Até o próximo vídeo. Falou. Fui!